Oi, meus amores, começando aqui, né, mais um vídeo pro canal. E hoje, gente, eu vou mostrar pra vocês a minha rotina da manhã, né, um vlogzinho assim aleatório, mas bem vida real. Então, espero muito que vocês curtam, né, passar essa manhã comigo. Então, né, vamos lá. Se você gosta desse vídeo, né, deixa seu like, se inscreve no canal, tá bom? Pois estamos tendo vídeo quase todos os dias aqui, então fique ligado. Então, gente, sem mais blá blá blá, né, vamos começar o vídeo. Gente, eu acordei praticamente agora. A única coisa que eu fiz assim foi dar uma ajeitada no cabelo, que ele tá bem feinho, tá vendo? Como vocês podem ver. E eu não fiz nada, só mesmo pintei o cabelo só e comecei a gravar o vídeo aqui pra vocês. Como vocês podem ver, gente, minha pele tá muito feia porque tá voltando até espinhas, tá vendo? Tem uma gigante aqui, tem uma aqui, só que tá secando já, graças a Deus. Tem um monte aqui, enfim, meu rosto tá carregado de espinhas. Então, eu vou lavar ele, né? Fazer um tratamento dele bem legal. Vou escovar os dentes e vou tomar café. E também hoje tem. Vou limpar a casa, vou lavar roupa. Então, é um vlogzinho mesmo, bem vida real, né? Então, vem comigo. Então, meus amores, eu já entrei aqui no meu quarto, né? E eu vou começar arrumando a cama, que eu ainda não arrumei, né? Eu gosto sempre de arrumar a cama quando eu acordo e tudo mais, porque, sabe, dá aquele ar de renovação. Porque se você vê a cama bagunçada, né, dá vontade de deitar de novo aquele negócio, enfim, né? Então, eu vou começar arrumando a cama, vou arrumar aqui algumas coisas aqui do meu quarto e já venho com vocês. Porque tava uma coisinha muito feia. E agora eu vou dar uma arrumada aqui na minha penteadeira, porque tem algumas coisinhas fora do lugar, como vocês podem ver. E depois eu vou, né, fazer uma skincare, alguma coisa nesse rosto. E depois eu vou tomar café. Aí logo em seguida eu vou arrumar a casa e lavar as roupinhas. Então eu vou filmar tudo com vocês. Ah, gente, lembrando também que ainda vou mostrar umas comprinhas pra vocês, tá bom? Eu não sei se eu vou mostrar nesse vídeo aqui ou se eu vou fazer, né, um específico, só mostrando minhas comprinhas. É da semana, eu acho bem interessante compartilhar isso com vocês, então vamos lá, né? Se não postar esse vídeo aqui, eu vou fazer um vídeo detalhado com ele, tá bom? Pra mostrar pra vocês as minhas comprinhas, então vamos lá. Meus amores, já arrumei aqui, né? Tem algumas roupas que vocês estão vendo aqui em cima, tá vendo? Mas só que são roupas que eu já dobrei. Então eu vou deixar aqui porque eu vou arrumar meu guarda-roupa também, como eu já havia falado pra vocês. E tem umas roupinhas ali no canto, tá vendo? Que eu vou lavar na estante. Então eu vou separar algumas roupas pra doar. Eu vou lavar tudo. Só que eu vou separar algumas roupas pra mim já doar, que eu não tô mais utilizando e tal. Tem roupas que estão até novas e eu nunca usei. Então eu peguei as roupas, né? Botei ali pra lavar também tudo junto, porque. Aí eu separo as que eu vou doar e as que eu vou ainda continuar utilizando. Bem, gente, agora, né, eu vou levar aqui o prato que tava no meu quarto pra cozinha, pra lavar na estante. E agora eu vou escovar o dente, né, e cuidar dessa pele que tá bem feinha mesmo, gente. Então, vamos lá, né? Gente, deixa eu contar uma coisa pra vocês. Se vocês querem, né, um tour pela minha casa, né, que eu faço assim, mostrando algumas partes da casa, enfim, deixa aqui nos comentários que eu vou amar saber. E quem sabe, né, futuramente posso gravar um tour aqui pela minha casa pra vocês. Então, fiquem ligadinhos. Então, meus amores, já cheguei aqui no banheiro, tá vendo? Então, agora eu vou começar escovando os meus dentes. Gente, a pasta que eu uso mesmo aqui é essa aqui mesmo, simples, que é Close Up, que se fala. Então, eu uso a pasta que tem, né? Não sou muito assim chegada assim, escolher marca de pasta, não. A que tiver aqui eu uso. Pode perceber que nos vlogs, né? É sempre uma pasta diferente. Então, a pasta que tiver mais em conta, assim, ou que tiver no mercado, a gente pega. Então, meus amores, né? Pra começar aqui, né? A lavar o rosto, eu vou usar esse gel de limpeza aqui da Rinoleum. Eu vou estar usando aqui esse esfoliante aqui da Avon. Ele é muito, muito bom, né? Então, são esses dois aqui que eu vou utilizar. Caso vocês queiram saber, né, a minha rotina de skincare completa, eu vou deixar aqui nos cards pra vocês ir lá ver os produtinhos tudo certinho, o nome, pra que serve, enfim, né? Tá tudo lá explicado aqui no vídeo dos cards. É só você ir lá visitar depois desse vídeo, obviamente, né? Então, vamos lá. Eu vou começar, gente, com esfoliante. Ele é de uma cozinha assim mais verde, mas ele é muito, muito bom. Tem até umas pedrinhas assim, um negocinho. E ajuda a esfoliar a pele. Esfolia muito bem, gente. Então, eu vou esfoliar aqui com vocês mesmo com a mão. Então, vamos lá. Então, né, gente, bem linda essa cara, né? Parecendo uns fantasmas.
Sabe quando a pessoa da sua família, né, que vai tirar uma foto em algum evento, né, e a pessoa passa aquele pouco compacto, né, que não é o tom da pele, e quando você vai tirar a foto, a pessoa vai aparecendo um fantasma? Aparecendo a mesma coisa, né? Então, é outra dica também que eu gosto de esfoliar também a sobrancelha, sabe? Você que tem muita sobrancelha, é uma ótima dica você estar esfoliando também a sobrancelha, porque às vezes nasce aquelas espinhas indesejadas, né, dentro da sobrancelha e tal, então fica uma coisa meio esquisita. Então é sempre bom você também esfoliar a sobrancelha, só que tem que ter cuidado, né, para não agarrar nos olhos e tudo mais. Então, meus amores, eu acabei aqui de passar esfoliante e já senti, gente, uma melhora bem na pele. Sabe quando você tem uma pele oleosa, né? E você faz uma esfoliação e depois sua pele fica lisinha. Então foi isso que eu tô sentindo aqui agora. Tô gostando da pele. Meu Deus, meu creme já acabou, gente. É luta, né? Então agora eu vou passar mesmo um sabonetezinho básico mesmo, só pra acabar, né, de tirar os resíduos da pele que ficou, né, da esfoliação. E basicamente é isso. Depois eu vou passar, gente, um hidratante, né? Vou passar o protetor solar, um hidratante e um clareador, porque eu uso clareador também no rosto, porque quando eu era adolescente eu gostava muito de espremer espinha. Então, ao decorrer, né, do tempo, a minha pele ficou muito manchada, gente, muito manchada mesmo. Então, sempre que possível, eu tô passando, né, um pouquinho de clareador. Então, gente, lembrando, né, sobre minhas espinhas. As minhas espinhas voltaram porque eu parei um pouquinho, sabe? Me desleixei de cuidar do meu rosto. Então, elas voltaram. Então, sempre quando eu cuido do meu rosto, elas não voltam. Só que quando eu tava um pouquinho desleixada, né, deixei de lado minha pele, elas acabaram voltando. E as espinhas, elas não são daquelas pequenininhas, elas são daquelas meio bem grandinhas mesmo. Sempre, sabe? Sempre nasce uma gigante no rosto. Então, sempre tem que ter cuidando, né, um pouco a mais. Essas espinhas aqui não são aquelas espinhas que vocês estouram, elas são aquelas espinhas internas, sabe? Então, se você não ter cuidado, ela pode crescer mais ainda. Então, eu evito, né, tá estourando alguma coisa, mexendo, e sempre tô hidratando a pele, né? Então, meus amores, voltando aqui com vocês, né? Já lavei o rosto, como vocês viram. Tá vendo? E agora eu vou passar o hidratante. Como a gente usou esfoliante e tudo mais, então a pele ficou um pouquinho ressecada, eu vou estar passando esse hidratante aqui com vocês. Ele também da Rinnow Day, tá bom? Então, caso você queira conferir, né, cada produtinho que eu uso e tudo mais, bem específico, é só vocês irem no link daqui dos cards, tá bom? Que eu vou deixar o vídeo. Ou senão, tá aqui na descrição, tá bom? Bem fixado pra vocês ir lá conferir os produtinhos. Lembrando que eu uso, sim, gente, produtinhos. Alguns produtinhos são caros, mas tem outros que são bem em conta, que você pode estar utilizando e tá cuidando da sua pele. Lembrando, gente, que antes de usar qualquer produto, você tem que passar pelo dermatologista, né, pra ver se é o produtinho certo pra sua pele, porque não adianta você, né, hidratar, fazer um monte de coisa, e quando vê, não é o produtinho pra sua pele ideal, né? E agora, gente, pro hidratante, eu vou passar aqui esse protetor solar, faltou 30, porque como eu vou lavar a roupa na estante e tudo mais, e o sol tá bem quentinho, né, porque já são 9h30, então eu vou estar passando ele com vocês. Eu já passei no corpo, só que agora eu vou passar mais no rosto pra mostrar aqui pra vocês. Ah, Adri, mas você usa o protetor solar do rosto no corpo? Sim, gente, isso aqui é rosto e corpo, tá bom? Então, por isso que às vezes eu passo ele no corpo e no rosto. Ele é pra rosto e corpo também. E agora, gente, eu vou vir com o clareador, como eu já havia falado pra vocês, né? Prontinho, gente, chega, deu, né, um frescor, um negocinho assim. Agora eu vou só terminar de pentear meu cabelo aqui, gente, que bagunçou rapidinho, e venho com vocês. Então, meus amores, né, eu já limpei o quarto, como vocês viram. Já fiz minha skincare, né, já hidratei a pele. Meu Deus, que espinha. Essa espinha, gente, tá enorme, olha um pouquinho. Gente, eu não entendo. Eu acho que tô comendo muito açúcar. Gente, se vocês têm dicas aqui de espinha, né, como cuidar do rosto e tudo mais, deixa aqui nos comentários que eu vou amar saber. E se for receitinhas caseiras aí, como amo mesmo, tá bom? Deixa aqui nos comentários. Então, gente, agora eu vou tomar café, tá bom? Eu não vou tomar um café assim mais reforçado, porque eu tomei mais cedo, tá bom? Então, eu vou tomar um suco, alguma coisa do tipo, né? Só que antes de começar, eu vou tomar uma água, porque hoje eu não bebi água ainda, já são 9 horas, né? Então, eu vou começar bebendo água.
Então, gente, né? Por agora eu vou comer um mamão. Mamão não, melão. E assim, tá bom? E vou assistir alguma coisa antes de começar, né? Arrumar a casa. Na verdade, a casa tá arrumada em si, né? Eu sou particularmente só tomar café, arrumar uns pratozinhos ali que eu lavei e lavar roupa. Então, basicamente, é só isso mesmo. Então, eu vou aproveitar, né? Vou descascar aqui mais o melão, separar tudo certinho, comer, assistir alguma coisa bem rapidinha, pra depois já começar aqui a limpar os pratos e tudo mais, e depois lavar a roupa. Então, vamos lá. Amores, voltando aqui com você, né, já cortei o melão. Eu cortei, né, uma fatiazinha, só que eu botei ele em três pra ficar maior, né. E eu tirei as cascas, não cortei em cubinho, só tirei as cascas mesmo e tudo mais. Então, basicamente, o que eu vou comer são três melão. E, gente, esqueci de uma coisa. Lembra que eu falei pra vocês que eu tinha feito o almoço e realmente eu ia estar pronta aqui pro almoço? Pessoal, visita, temos almoço. Então, eu fiz aqui o almoço, só que eu esqueci, gente, de olhar a galinha, porque eu botei a galinha no fogo, né, pra cozinhar. E eu sempre dou uma pausa, né, pra olhar se já tá cozida, se não tá, enfim. Aí eu desliguei a panela e esqueci de olhar. Então, eu tava olhando aqui agora, tá vendo? A galinha cozida. Porém, ainda não cozinhou totalmente. Então, eu coloquei aqui no fogo de novo, como vocês podem ver, pra dar, né, uma leve cozinhada. Então, gente, hoje, né, é galinha cozida com um temperinho caseiro e batata cozida. Muito bom. Então, basicamente, eu vou comer aqui, né, e esperar a galinha dar uma cozinhada pra depois ir lavar roupa. Então, enquanto nessa pausazinha aí, eu vou botar uma sopa que vai regar. E eu vou assistir, né, vou terminar de assistir minha novela. Então, vamos lá. De caso você pergunte, e você é noveleira? Não. Eu não gosto muito de novela, eu não assisto. Eu só assisto só A Vinda Brasil. É porque na televisão, né, meu pai comprou um aparelho que você pode assistir quase novelas antigas que já passaram, sabe? Tanto na Globo, na Record, enfim. Aí eu comecei a assistir Avenida Brasil. Eu tô quase no final. Então eu vou terminar de assistir aqui rapidinho pra começar a fazer as coisas. Então vamos lá. Então, meus amores, né? O receptor que meu pai comprou é basicamente isso aqui. Acho que é TV, alguma coisa assim. Então, esse receptor aqui, né? Meu pai ali. Esse receptor aqui passa basicamente as novelas que já passaram, tanto na Record, na Globo. Então, é um aparelho muito, muito bom. Caso você queira, né, comprar, tá aí TV. Meus amores, voltando aqui, né, depois de meia hora. E agora eu vou arrumar, né, o restante da cozinha com vocês. Como eu já falei, né, a galinha está aqui já cozinhou, gente, tá maravilhoso. E agora eu vou arrumar esses pratos aqui, já estão lavados, né. Só falta mesmo guardar e tudo mais, então vem comigo. Então, meus amores, voltando aqui com vocês, né, já arrumei aqui a pia, esses pratos que estão aqui, foi o que acabei de lavar, né, que tinha algumas sujeirinhas aqui, então lá eu deixaria um pouquinho secando. E agora eu vou separar algumas roupas pra lavar, como eu já havia falado, né, então eu tô indo agora pro meu quarto, né, separar as roupinhas pra lavar, então vamos lá. Então, gente, essas são as roupas que eu vou lavar, né, eu vou separar aqui, né, as que eu vou doar pra lavar separado, né, e as minhas mesmo pra lavar, enfim, então vamos lá. Enfim, meus amores, já estou aqui embaixo, né, no quintal, pra começar a lavar a roupa. E, gente, o sol tá, ó, tá uma coisa bem louca mesmo, tá? Deve estar mais ou menos 35 a 40 graus, sem brincadeira nenhuma, tá muito, muito quente. Como vocês viram aí, né, o videozinho anterior que eu mostrei pra vocês, tá sem nuvem nenhuma, então o sol tá bem quente. Tá bom assim pra lavar roupa, né, porque quando você lava, ele já enxuga, né? Então, eu vou aproveitar que tá caindo água e vou começar a lavar roupa, então vamos lá. Então, gente, o sabão que eu uso aqui pra lavar roupa, eu gosto desse aqui da lavanda, né, da minha ala. E vou usar aqui, né, esse amaciante aqui com vocês, né, bem blogueira, né, mostrando aqui os produtinhos que usa, bem dona de casa. Gente, eu tô aqui, né, esperando a máquina encher, aproveitar que tá caindo água, né, vou esperar aqui encher e tudo mais. E eu tô com a dúvida, gente. Então, uma coisa, vocês colocam, né, o sabão junto com a amaciante, ou separado, eu boto tudo junto, sabe? Não sei se pode, mas eu coloco tudo junto pra fazer uma coisa só. Então, vamos lá, né? Oi, minha gente. Então, acredite ou não, já estamos aqui no novo dia, né? Esse vlog, o vlog que vocês viram aí, eu fiz ontem, né?
que eu tava lavando roupa, fiz um bocado de coisa. Porém, eu acabei de lavar as roupas, gente, 3 horas da tarde. Então, eu não tive mais força de continuar gravando, porque eu tinha que fazer mais coisas. Eu nem tinha almoçado, pra vocês terem uma noção, né? Então, ontem eu tirei meu restinho da tarde que tinha pra almoçar. E deitei um pouquinho, porque como vocês viram, tava muito calor. Ontem aqui tava batendo 35 graus. Então, pra mim, né, que eu fiquei no sol, né, lavando roupa e tudo mais. Então, foi bem, né? Então, eu tirei o restinho do tempo pra me arrumar, tomar um remédio, almoçar. Então, descansar um pouco, né? Então, já estamos aqui no dia seguinte, né? Então, aquelas roupas já secaram, eu já guardei, já limpei tudo. E já almocei, né, gente? Então, praticamente depois daquele dia, depois daquela hora, eu terminei de lavar as roupas, almocei, né? Terminei de limpar aqueles pratos que vocês viram que eu tinha lavado. Já arrumei tudo. E basicamente foi isso que eu fiz, né? Não deu pra me gravar ontem, mas eu tô terminando aqui o vídeo hoje, né? Então eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, gente. Se já gostou, deixa seu like, se inscreve no canal, né? Eu trouxe uma rotina pra vocês, né? Bem vida real mesmo pra mostrar pra vocês, né? Que é essa vida, gente, né? Nem sempre a gente tá aqui toda hora gravando vídeo, postando foto. Ou tá com a pele bonita, como vocês podem ver, né? Então eu quis trazer pra vocês aqui mais a realidade. Então eu espero muito que vocês gostem, né? Desse tipo de vídeo, bem vida real. E um super beijão e tchau, tchau.